É isso aí, nação lotequeira, passando aqui para deixar nossos palpites, né? Lotec 930. Gente, vamos lá, vamos. Passando aí já o jogo 1. Jogo 1, né? Curitiba e Paraná. É, a gente vai de Curitiba seco, tá, gente? E o segundo jogo, Ceará e Vitória. A gente também vai no Ceará. Esse jogo aí nos 90 minutos. Jogo 3. Flamengo e Volta Redonda. Porque o Flamengo é favorito, né? E aqui os dois Atlético, né? O jogo 4, os dois Atlético. Atlético Clube e o Atlético Mineiro. Gente, a gente vai aqui na segunda. Vamos de Atlético Mineiro. Coluna 2. Já o Fortaleza e Bahia. Aqui eu vou gastar meu primeiro duplo. Fortaleza ou empate. Já o jogo 6, Wolver e Burnley. Aqui a gente vai de jogo 1. Posta aqui na vitória do Wolver. Já o jogo 7, Huesca e Getafe, né? Gente, aqui eu vou gastar meu segundo duplo aqui, gente. Eu vou o time da casa e coluna do meio. Já o jogo 8. Jogo 8. Leipzig, né? Eu vou postar aqui na coluna 1. Jogo 8, coluna 1. Já o jogo 9, Fluminense Madureira, Fluminense seco. Né? Já o jogo 10, Celta de Vicois, Assassuna. Quase que não sai. Aqui, gente, eu vou. Aqui eu vou gastar outro duplo. Coluna 1 e coluna do meio, fechada aqui no Celta de Vigor. Já o jogo 11, Lyon e Lille, né? Aqui eu vou apostar no Lyon, você que no Lyon. Jogo 12, Tombense e Pouso Alegre, eu vou de Tombense. Seco. Já o jogo 13, o RT de Minas Gerais e América. A gente vai de América. E já o jogo 14, finalizando aqui o jogo, a gente vai gastar o nosso 4 duplo. Aqui esse jogo vai ser de 4 duplo. Braga, coluna do meio, fechada aí no Braga. Valeu, gente. Quem gostou, dá aquele likezinho, beleza? Quem não é inscrito no canal, se inscrever e ajudar o canalzinho aí, beleza? Obrigadão e vamos lá com fé pra gente chegar nesses 14 pontos, beleza?